Isso aqui é a usina do gasômetro em Porto Alegre. Ela fica na beira do Rio Guaíba. Aqui é a estátua da Elis Regina. Eu sento aqui no banquinho aqui e tiro uma foto do lado da Elis. Elis Regina, que é considerada uma das melhores cantoras brasileiras. E aqui, usina do gasômetro, porque na época não tinha iluminação de Porto Alegre, não era com energia elétrica. Era feita através de luminárias com gás. E essa usina aqui, ela fabricava o gás para as luminárias de Porto Alegre na época. E aqui é o Rio Guaíba. Aqui sai o passeio. Passeio de barco do Rio Guaíba. Tem uns passeios de barco, você pode fazer aqui. E aqui é a nova orla do Guaíba. We gon' make the perfect sound.